Tão gostoso agora de dançar. Cadê a mulher que já foi chifrada com os homens? Tem alguém aí? Ei, mas essas mulheres cara de pau demais, gente. Cadê os homens que já foi abandonado pelas mulheres? Cadê? Quem já tomou umas boas hoje? Quem já tomou umas boas? Quem já tomou? Segura então a música do Rolê Rolê. O negócio é deixar pra lá. Vamos dançar forró então, hein? Segura então assim. Vamos embora, Madeira.